Sobre a diplomacia, eu queria deixar um exemplo aqui. Nenhum povo de nenhum país do mundo, do planeta, ele fez como os povos indígenas, que deixou suas diferenças de lado, né? E são povos de territórios diferentes. Um está onde cai neve, né? Quem é do sul, no caso cai gangue, outro está na cabeça do cachorro, na divisa, outro está no Piauí, outro está no litoral, na praia. Então, isso com culinária diferente, com crenças diferentes, com ritos diferentes, com biomas diferentes, né? História diferente. Veja bem. E os povos indígenas do Brasil deixou todas as suas diferenças de lado em prol de uma aliança entre os povos. Então, isso não aconteceu em nenhum lugar do mundo. As pessoas não deixaram as suas diferenças do lado em prol de uma grande aliança. E os povos indígenas fez isso, né? Nós fizemos isso. Sem falar que a diplomacia já é, porque, por exemplo, os guaranis, eles são de toda parte, né? Ele é do território brasileiro e dos países vizinhos aqui. E eles têm a Tiguaçu, que eles têm essa grande articulação. A fronteira é só uma coisa imaginária. A outra coisa é que no caso, a COIAB, ela tem uma articulação muito grande, muito forte, e a PIB, com os povos dos Andes, né? Com os povos da Amazônia, né? Né, com os povos, com a Caoi, com a Coica, né, com a CPU, que é da Guatemala, eu mesmo estive lá, né, e com os povos do Caribe e os parentes dos Estados Unidos, com os parentes do Chile, com os zapatistas, enfim. Há uma articulação muito grande dos povos indígenas, além do Brasil, né? Dei exemplo dos países aqui vizinhos, mas além disso, a Aliança Global dos Povos Indígenas, onde temos parentes, né, chamados nativos do outro lado do Pacífico, né, do outro lado do mundo. Então há uma rede, há uma aliança, porque nós somos uma família muito grande.